Ah, é uma mão lenta, se ele tiver de elfos. É mana vai, mana vai. Eu preciso da quarta land. Se eu tivesse uma cantrip aqui no lugar, será que depois eu vou fazer muitos bichos, né? É, não vai ser tantos assim. Mana vai no land 3. Eu vou equipar aqui essa mão, eu vou arriscar. Não façam isso em casa, tá, gente? Não arrisque. Você que está assistindo a gente aí, não arrisque. Eita! Cadê os elfos? Eu já achei a quarta mana. É virada? Mas acho que talvez dê tempo. Começar aqui. Ephemerate, Seagate. Eu não vou ter o Seagate no turno 3. Quero, quero e quero. Não quero descartar nada. Eu vou tentar, com o tempo, clocar ele, né? É, bater muito. Vou levar um tempinho. Espero que seja mais rápido do que ele. Olhar minha mão, vai tirar o Ephemerate provavelmente. E aí, Bonoto, o que você achou da minha mão? Tirou o Ephemerate. Terreno. Eu ia dizer que a mão dele tá acabando, né? Mas, tipo, já já ele tem um monte de carta ali de novo. Vou fazer meu encantamento. Vou fazer uma Balsa Land. E é isso. Não tem muito o que jogar. Aí na volta eu vou fazer um Seagate e Land. Na outra eu vou fazer os meus bichinhos com voar aqui. Ele vai repondo a mão. Vai tomando um do DC. E Mira Enforcer já começa a me atrapalhar aqui. Se a gente comprasse de repente uma mana em pé. Eu quero e quero, né? Mas não vai ter jeito. O problema foi que eu comprei todas as manas viradas do deck. Se eu tivesse uma planície nesse momento, ou algo assim, eu vou dar um chup aqui. Porque eu não quero tomar vida, pode ser perigoso. Eu sei que eu posso ficar bloqueando depois, mas não vai ser o caso. Não quero tomar esses quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, 7 de dano. 14 é 21, não. Vou arriscar, não. Não vem me fazer um Toadcast, né? E um Dispute. Dá uma chance pra gente. Agora um Dispute, vai. Não vai mudar em nada, né? Se eu fizer uma land buscando uma, eu vou ter as mesmas lands. Eu posso fazer assim, ok?
vou criar algumas tokens, né? Eu consigo dar chup block no Mir. E aí eu vou criar mais tokens. Beleza. Consegue bloquear. Podcast. Podcast. Chega, né, mano? O diz quase zero na mão, tem 5. Prisma. Se bater, eu vou chup blocar. Bloque um aqui. Bloquear assim. Beleza, a gente só toma um. Log. Log. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Cara, o chip block já não vai adiantar, né? Eu preciso de um journey aqui nesse atog lá. Duas. Cara, pior que eu não tenho mana pro counter spell. Não adianta eu fazer a planície. Eu posso fazer meu pre-ordem, tentar achar alguma coisa e mana virada. Tem muito o que eu fazer aqui. Journey. Achamos o Journey. Eu vou deixar ele no topo. Eu vou pegar aqui topo e topo. Eu fico com o Journey. Ai, errei aqui. Não era pra ele ver. Vai que eu tomo um Duris, né? Vou dar chup block. Se ele tiver o fling, perdemos. Ah, é tudo com você, André Bonotto. Chup blocar aqui. Só um bloquezinho simples. Galvanic. Joga aí, mano. É assim mesmo que o Affinity ganha hoje. É do nada. Nossa, o jogo parado aqui, não bateu, beleza, ganhei. Gerou azul. Vai. Nem precisa sacrificar tudo, né? Se eu tivesse comprado uma ilha no lugar aqui, a gente estaria talvez seguro, né? Bom, nós temos um belo side contra esse deck, né? São 8 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Fora os dois negates que eu vou subir aqui. Então vamos 70. Vamos tirar algumas coisas aí. Vou tirar o rinoceronte.
Vamos tirar um desse. Vou deixar os journeys. Vamos tirar aqui trip. 75. Vou tirar uma ilha. 64. O que, que eu posso anular dele? Tem muito anula aqui. Vou tirar counter. Counter 62. 62. Vou tirar um encantamento. Vai ser isso. Não vou subir a Blue Elemental. Como assim? Vai tentar atrasar ele e jogar ao mesmo tempo. Consegue. Um terreno só fica difícil. Essa mão é lerda, mas parece boa. Vai equipar. E eu vou tirar a minha cantrip. Acreditar no meu Mudrifter. Ele também me ligou a 6. Poxa, aqui eu vou gerar branca. Então na 3 eu tenho Dust. Na 4 eu tenho Dust. E assim vai. Ele me ligou a 5. Mana vai, recicla, Balsiland, Dust. É a ideia. Cara, é Dust você. Duas manas. Prisma, ok. Errado. Eu podia exilar os dois aqui já, né? Ele falou, dá um tempo, irmão. Eu falei, não. Terreno, ok. Cara, eu vou fazer um Drifter no Evoke, pra assim eu compro mais cartas. Nossa, compramos mais uma aqui. Beleza. Se eu comprasse um Archaeomancer aqui, já era, né? Matou, ok. Esse terreno dele. Ele concedeu. Cara, a gente tem 8 cartas. A gente tem que sair com as cartas. Acabei de pegar Mirror. Frustrante demais. Mirror do que, Jadson? Do que você tá jogando aí? 61. Sim, 61. Gostamos pós-deck, pós-side. Nossa, eu preciso de um terreno aqui, né? De heróico, nossa, é chatão essa match. É um pouco, vai depender um pouquinho da sorte também. Cara, eu vou equipar essa mão. Eu preciso de um terreno. Qualquer.
Nossa, eu não vou ter o Revoke na 2. Muito além de virada. Uma além de em pé, deck. Vai, me dá uma além de em pé pra eu já me livrar disso. Boa. Cinco minutos parado, agora que apareceu a mensagem que ele desconectou. É, acontece. Cara, se eu comprasse uma planície, seria um sonho. Senão vai ser no outro turno. Eu vou buscar uma planície aqui, vou fazer meu encantamento e buscar uma planície. Ai, olha o sonho aí, gente! Já vou estourar azul. E nossa, eu quero tudo aqui, né? Deixa eu ver que ordem. É, a balsa pode ser depois. Eu vou acabar comprando. Balsa, efemerei. Ele concedeu. É, boa side, a gente tem que ganhar, cara. A gente é obrigado a ganhar esse jogo.